Okay. There's no one there. So. Nem sei. Eu sei que os máximos recomendados nem tinha. Nem vi. Até não sei que está, ok. Não sei que. Mas nós andamos um bocado com as pessoas, ok. Aí estás aí. Não, eu vim para trás um bocado para ver se te encontrava. Mas não estás aqui. Não estava? Eu não sei. Ah, convi. Espera aí. Aceitar. Aceitar. Another agent has joined your team. É porque não dá os nomes servidor. Agora tá. Lá aqui estou sempre. Era o Team Bicho. Ah, não, é uma opção. É uma opção. Olha os ratos, olha os ratos. Cash? Tem cash? Ai! Tá com tosse? Tosse? Ui, ui! Olha aqui, olha! Não, era um pássaro. Sim. Mãe. Escolheste aquele shield? Eu acho que tem aqui. Como é que se ativa?
FBI. Olha o caminhão da Coca-Cola. Mais morto ali. Some off. He didn't turn out. Luta. Não morreu? Aí ele tá morreu. Target is secure. No more hostiles detected. Já?